Vegetable, Tesla, qualquer coisa, nossa, tu como é que esquece? O SnapTube, deixa eu ver se é isso, onde isso na internet? Qual é o SnapTube? Espera só, SnapTube Feed é uma outra versão do YouTube Feed. E esse download vai ter um story. Esse segura e verdade é só não, ele tá com a bola. Ovdje kliknete, ovdje. Ja sam svidio. Zato.